Daily Devotional, Dealing with Temptation. So, if you think you are standing firm, be careful that you don't fall. 1 Corinthians 10:12. Temptation is not the favorite subject of super Christians, because it shows that we are vulnerable and no super believers like it. I was analyzing the word and found 11 verses in the New Testament on this subject. One of them is the verse above. If you think you are standing firm, be careful that you don't fall. We often make the mistake of thinking we are superheroes. We think we are too powerful and therefore we become negligent in some areas. The word says that temptation is something common to mankind, and it also says that God does not allow us to be tempted beyond our strength. The word also tells us to watch and pray that we will not fall into temptation. So, how should we deal with temptation? First, do not deny its existence. Second, do not condemn yourself for going through it a few times. And third, do not accept it as something I have to conform to. We must renew our minds with the Word of God daily so that we are ready to resist the temptations and pressures that come upon us. We must keep in mind that we are new creatures, but our mind carries an enormous baggage from the old creature. Because of that, it's very important to renew our minds daily with the Word of God. I believe that while we are in this body, we will pass through some trials and temptations, but our mild and momentary sufferings are producing in us an eternal glory that weighs much more than all of them. Fix your eyes on Christ and believe that He is your help in any situation. This devotional was written by Karina Ramos with Life Ministry and translated to English by Fabiana de Souza with Language Partners Ministry. May all the glory be to our Lord Jesus Christ. Devocional diario, lidiando con la tentación. Por lo tanto, si alguien piensa que está firme, tenga cuidado de no caer. Primera carta a los Corintios 10:12. La tentación no es el tema favorito de los supercristianos, porque muestra que son vulnerables, y a los supercreyentes no les gusta estar en esta posición. Estaba analizando la palabra y encontré 11 versículos en el Nuevo Testamento sobre este tema. Uno de ellos es el verso de arriba. Si alguien piensa que está firme, tenga cuidado de no caer. A menudo cometemos el error de pensar que somos superhéroes. Creemos que somos demasiado poderosos y, por lo tanto, nos volvemos negligentes en algunas áreas. La palabra dice que la tentación es algo común para la humanidad y también dice que Dios no nos permite ser tentados más allá de nuestras fuerzas. La palabra también nos dice que velemos y oremos para que no caigamos en tentación. Entonces, ¿cómo debemos lidiar con la tentación? Primero, no niegue su existencia. Segundo, no se condene a sí mismo por haberlo pasado varias veces por tentaciones. Y tercero, no lo acepte como algo con lo que tienes que conformarse.
Debemos renovar nuestras mentes con la palabra de Dios a diario para estar preparados para resistir las tentaciones y presiones que nos sobrevienen. Debemos tener en cuenta que somos nuevas criaturas, pero nuestra mente lleva un enorme bagaje de la vieja criatura. Por eso es muy importante renovar nuestras mentes diariamente con la palabra de Dios. Creo que mientras estemos en este cuerpo pasaremos por algunas pruebas y tentaciones, pero nuestros sufrimientos leves y momentáneos están produciendo en nosotros una gloria eterna que pesa mucho más que todos ellos. Fija tus ojos en Cristo y cree que Él es tu ayuda en cualquier situación. Este devocional fue escrito por Karina Ramos del Ministerio Vida y traducido para el español por Fabiana de Souza de Language Partners Ministry. Que toda la gloria sea para nuestro Señor Jesucristo. Devocional diário, lidando com a tentação. Assim, aqueles que julga estar firme, cuide-se para que não caia. Primeira carta aos Coríntios 10, 12. Tentação não é o assunto predileto dos supercristãos, pois demonstra que somos vulneráveis e nenhum supercrente gosta disso. Estava analisando a palavra e encontrei 11 versículos no Novo Testamento sobre o assunto. Um deles é este acima: quem julga está firme, cuidado para que não caia. Muitas vezes caímos no erro de nos acharmos super-heróis. Achamos que somos poderosos demais e, com isso, nos tornamos negligentes em alguns aspectos. A palavra diz que a tentação é algo comum à humanidade e também diz que Deus não permite que sejamos tentados além de nossas forças. A palavra também nos diz para vigiarmos e orarmos para não entrarmos em tentação. Então, mediante tudo o que falei, como devemos lidar com a tentação? Em primeiro lugar, não negando a existência dela. Em segundo, não se condenando por passar por ela algumas vezes. Em terceiro, não aceitando ela como algo com o qual devo me conformar. Devemos renovar nossa mente com a palavra de Deus diariamente para que estejamos prontos a resistir às tentações e pressões que vierem sobre nós. Devemos ter em mente que somos novas criaturas, mas nossa mente traz uma enorme bagagem da velha criatura. Por isso a importância de renovar a mente. Creio que enquanto estivermos nesse corpo, passaremos algumas provações e tentações, mas nossos sofrimentos leves e momentâneos estão produzindo para nós uma glória eterna que pesa mais do que todos eles. Fixa os teus olhos em Cristo e creia que Ele é teu socorro em qualquer situação. Este devocional foi escrito por Karina Ramos, do Ministério Vida, e traduzido para o inglês e o espanhol por Fabiana de Souza, de Language Partners Ministry. Que toda a glória seja para o nosso Senhor Jesus Cristo. Thanks for watching. God bless you. Gracias por tu presencia. Deus te bendiga. Obrigada por assistir. Deus te abençoe. We'll be right back.